Muito boa tarde, meus amigos e amigas. 81 dias e já começamos a colher aqui as espigas. Olha o tamanho das espigas, pessoal. Graças a Deus. Aqui, ó, já vamos fazer um refogadinho. Olha o quiabo. Olha essas abobrinhas aqui, ó. Ok, pessoal. Agradecer a vocês aí. Estamos agora com 926 inscritos no momento. Pessoal, aí a gente passou passo a passo aí para como fazer o cultivo desse milho aqui, da abobrinha. Lembrando que aí não tivemos sucesso, né, na primeira vez que plantamos. E fomos pesquisar e graças a Deus agora foi só alegria, tá bom, pessoal? Então muito obrigado a cada um de vocês que tem prestigiado aí no nosso canal. E aqueles que irão de ver ainda, deixa o like, se inscreva aí para fortalecer a gente. Temos aí as dicas aí de como tivemos os resultados aí desse plantio, como usamos aí os fertilizantes, os adubos orgânicos, tá ok? E aqui, ó, estamos aqui mais uma vez aqui. A gente gosta de fazer uma pescaria, né? Ali tá a minha mãe, né? E isso aí, pessoal. Muito obrigado por tudo, viu? Mais uma vez aí. Pelos 926 inscritos no momento. Para aqueles que não viram ainda, aqui é a nossa plantação de abobrinha. Ali tem os pés de quiabo. Então, pessoal, você que quer uma rocinha aí, ó, não desiste não. Pega umas dicas conosco aí. Eu no princípio aí acabei desistindo. Fiz uma plantação de milho, fiquei muito empolgado e não deu certo. Mas aprendemos aí. Ó, essa roça de milho aqui tá com 1 mês e 1 semana. Já tá com mais de 1,30 m aqui, quase 1,5 m. Pode observar a saúde desses pés de milho aqui. E graças aí aos fertilizantes, adubo, o DECIS, né, que é pro controle da largata de cartucho. Tem as macaxeiras que a gente já fez uma colheita. Muito bom. E o principal aqui é o milho, né, pessoal? Dê uma olhada nesse milho aqui, ó. Que coisa linda, ó. Olha como que Deus é maravilhoso. Essa é a nossa roça, pessoal. Começamos a colheita hoje, né? Então aqui, ó, é muito gratificante estar aqui no meio dessa plantação, né? Deus tenha abençoado nós. Olha essas espigas. Então não desiste não, pessoal. Pega as dicas conosco aí. Faz sim sua rocinha. Isso daqui não tem preço, você tá no meio aqui, tá podendo colher. Fazer uma comidinha ali no fogão a lenha. É muito bom, hein? Então aí tem o passo a passo aí de como chegamos nesse resultado, hein? Tá bom, meus amigos? Forte abraço para vocês. Deus abençoe suas vidas. Família no Maso agradece. E lembrando aí o pessoal também que gosta de tratorito, né? Estamos com uns projetos aí. E fazer uma roda de ferro, uma roda com concreto aí para pesar mais o tratorito, porque às vezes ele patina muito. Então tá aí, mostrando para vocês aqui a nossa rocinha de milho, nossa colheita de hoje, 81 dias, né? Então é isso aí, pessoal. Forte abraço para cada um de vocês. Mais uma vez aí, família Maso agradece. E Deus abençoe a vida de vocês aí. E juntos somos mais fortes aí. Fala, meus amigos, tudo na paz com vocês? Essa primeira colheitinha de hoje. Já fizemos aí milho cozido. Fizemos aí refogadinho. E olha o tamanho dessas espigas, pessoal. Olha como que Deus é bom. Olha isso, pessoal. O milho tá lindo. Então não deixa de se inscrever e acompanhar aí. Você que deseja ter uma rocinha aí. Um plantio pro gasto, até mesmo para venda. Primeira vez eu não obtive êxito, pessoal, mas obtivemos aí o jeito certo de plantar e cuidar. Claro que primeiramente a Deus, né? E deu certo, pessoal. Então se inscreva aí, nos acompanha lá. A mãe tá na colheita lá. E vamos que vamos, pessoal. Deus abençoe a vida de vocês aí.